O queridíssimo chegou. Gente, não reparem a bagunça aqui do lado. É que eu tava arrumando meus photocards. Só que aí o queridíssimo chegou. E se vocês escutarem uns piados, é porque eu tenho 2 calopsitas que elas estão tretando muito. Mas enfim, vamos abrir o queridíssimo álbum da Ruka. E não reparem nisso daqui, que eu só botei isso daqui pra... Parem de ter. Só pra ficar melhor, assim, pra ser literalmente o meu tripé. E, enfim, vamos lá. Eu tô sinceramente com medo de abrir. Eu acho que eu vou ter uns 15 surtos. Que assim, é meu primeiro item do Baby Monster. Ai, meu Deus. Ai! Não repare minha mão. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vamos abrir. Ai, meu Deus, tem photocard aqui. Ai, que lindo. Ai, caiu o photocard. Não posso ver o photocard que caiu. Hello, Monsters. Eu tô curiosa para ver, vamos ver. Ai, abriu. Nessa rutinha. Meu Deus, parem de trepar. As calopsitas aqui minhas estão brigando, mas enfim. Ai, gente, que lindo. Vem até com sleeve. Vamos pro querido. É um photobook. Ai, que linda. Vamos para o photobook. Photobook. Gente, eu já... Tá sendo um pouquinho difícil, eu já volto com ele aberto. Abri uma pontinha. E vamos lá. Gente, eu tô apaixonada nesse photocard. Enfim. Vamos lá. Ai, é tão bonito. Gente, se tinha uma coisa aqui... Tinha coisa aqui debaixo desse código aqui de barras. Só que eu tirei porque era um QR Code. Ui, que linda! Ai, meu Deus, gente. Ah! Ai, eu tô nervosa. Mano, vem muita coisa. Muita coisa mesmo. Vocês não têm noção. Eu vou arrumar aqui a câmera. Eu dei aqui uma leve arrumada, mas enfim, vamos lá. Ai, meu Deus! Aqui, né, falando tem QR Code. Que eu tô... Ai, vem photocard, meu Deus, o photocard, eu não posso... Ai, meu Deus. Eu tô abrindo errado aqui, né, a parte de trás. A Ramizinha tá aqui. Ai. Desculpa se parece forçado, mas eu juro por Deus que não é forçado, tá bom? Se liga. Que linda! Vamos abrir as outras coisas. Aqui vem mais photocard. Ai, meu Deus. Gente, olha que perfeição. Agora, olha a tabela. Ai, uma tabelinha de adesivos. Tabelinha de adesivos. Tem... Ai, meu Deus, outro photocard. 3, 2, 1. Ai, gente, ela tá com um estilinho de cabelo. Meu Deus, que linda. Essa daqui merece mais sleeve. Eu não sei de onde que eu vou tirar mais sleeve, mas eu vou, tá? Um posterzinho da Mais, né? Ui, que linda. Gente, vem muito item mesmo. Photobook. Eu vou ver. Opa. Tem mais coisa? Não tem mais coisa. Querido, vamos ver. Ai, que mulher linda. Gente, vem ela aqui. Ai, que linda. Ela aqui, Baby Monster Ruka. Baby got drip, drip, drip. Muito bonito, muito amorzinho. Ai, que bonitinho. Muito fofa. Tem algumas coisas aqui em japonês, só que eu não sei, obviamente, o ler. Chinês, japonês, não sei. Ai! Carrinho. Carinho. Nossa, muito fofo. Uma mesa. Oh, que linda. Eu não tinha visto essa. Que coisinha. Coisa. O tamanho das unhas. Que mulher. Ai, que linda.
Rar. Dinosaur. É ela de carrinho de novo. Cadê ela aqui? Eu acho que... Gente, vem mais foto. Agora das outras integrantes, eu acho... Ruquinha de novo. E aqui tem falando umas coisas. Ruka e a Issa. E Kim Widow está baby. Nossa. Ó, bolinha de... Me esqueci o nome. Oi! Gente, ela é muito linda. Eu estou seriamente apaixonada. Gente, esse álbum é muito lindo. Particularmente. Esse daqui é meu segundo álbum da minha... Esse daqui é meu segundo álbum da minha vida. Porque eu tenho o Superior Midwife. Superior Midwife. Peraí. Ai, que linda. Tô fazendo assim porque eu tô com medo de rasgar alguma página, não sei. Elas tiraram aqui, só que dá pra, obviamente, ver que é aquele lace. Muito linda. Bem feminina, graças a Deus. Muito linda. Baby Monster. Que linda! O que é isso daqui, gente? Ela tá com uma saia? Não sei. Ah, não, gente. Isso daqui é o cenário, eu acho. Não dá pra saber o que é isso. Eu acho que é um cenário. Essa coisinha xadrezinha. Quase acabando as fotinhas do Photobook. Ai, que lindo! Photobook. Eu não sei como é que se fala. Que bonitinho. E... Meu Deus. Eu tô, sinceramente, apaixonada. Esse álbum veio recheado de coisa. E eu vou fazer o tourzinho melhor das coisas pra vocês, caso não dê pra ver direito. Temos aqui o Photobook. Não, aqui o Photobook. E aqui a coisinha. A capa, gente, que veio o Photobook. Um mini posterzinho dela. Essa cartelinha de adesivos. Um photocard da Ruka. Outro photocard da Ruka. E outro photocard da Ruka. Mas esse daqui de abril... que eu gostei bastante. E, sinceramente, ela tá com sleeve. Quero botar a sleeve e passar pro meu photocard favorito, que foi esse aqui da Ruka. Mas beijo, gentes. Peraí. Foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E desculpa esse cenário. Não é que vocês merecem, mas por enquanto aqui estão tendo. E, sinceramente, o álbum é muito bonito. E eu comprei ele na Shopee. E, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado. E tchau!